vocês do resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês. Dos prêmios que você vai escolher, ou é S10 de som ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais para fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvulas AP, tudo que dá, mais 30 mil reais, ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio você vai escolher? Deixa nos comentários aí. É os guri. Chama! E aí, rapaziada? Bora iniciar mais um videozinho pro canal, né? Já liga aqui no onde nós tá. Você tá doido. Tava encostado, hein? Encostamos aí no posto de mola Santos Expedito, em Piedade, São Paulo. Chama. Então já chega chegando. Seu like aí, curte, compartilha com os amigos. Eu vou mostrar pra vocês aqui a costura que a gente tá fazendo aí. Aí, galera, se liga só. Sol tá meio brabo. Calma. Kit doido. Não sei se eu coloco as rodline aqui na frente aqui, borda larga, furo redondo, né? Por enquanto eu vou deixar essa aí, depois mais pra frente acho que eu vou trocar. Se liga. Tô colocado 48 mola atrás, grossa, galera. Aqui depois que, aqui as não tinha apertado, que é o seguinte, quando você vai montar uma carreta assim, igual a quarto eixo tá ali, ó, você levanta, depois você engata o cavalo, é aquele mesmo, né? Essa aqui não. Você levanta a de trás e a da frente no chão, retinho uma com a outra. Mas aí, dependendo de um cavalo, é mais alto que o outro aqui, a quinta roda. A mesa é mais alta, o chassi fica um pouco mais alto. Tem uns que tem esse suporte que tem uns que não tem. Então depende muito aí. Deixaram o bamba ali pra depois colocar-se aqui pra ver a altura pra ficar niveladinho. Aí tá colocando mais umas molinhas ali na primeira carreta aí, ó. Chama. Reservatório da bomba que a gente vai trocar também. Tá com o meu parceiro Fernando. Vamos colocar igual do outro. Vamos colocar um cromado, né? Colocar um cromadão aí. Você tá doido. Tem um trem top ali que você. Eu pedi permissão pra poder gravar. Não sei se o dono vai deixar eu gravar. Agora no meu, falo pra vocês aí. Olha aqui. Essa aqui, ó. Vocês vão ver só de relance. Até eu ter permissão. Até eu ter permissão. Mas tem que respeitar essa empresa aí, galera. Aí não tem tempo, não. Eles gostam do que faz, né? E é o que a gente ama. Mola. Se liga nesse vão aqui. Ó. Eu tenho 1,85m. 1,85m. Vai vendo. Vai vendo, moído. 48 mola grossa. Aquela outra rodocaçamba, muita gente me perguntou, era que ela tá nós tá carregando, colocando, que nós anda muito pesado, ela tá baixando muito. Nós colocamos só 4 molas mesmo. Aí a gente vai colocar mais uma na outra, nessa roda faquinha. Chega, cheio dos pés, pronto. Calma. Eita, aí eu gosto. Aí eu gosto, papai. Aí eu amo. Hã? Tá meio traçado pra trás. Aí, por exemplo, quando você olha a rodocaçamba, aquela primeira, julga muito, às vezes, eu desengatar essa rodocaçamba e colocar no caminhão a do toalha seca, que é o Scania, às vezes vai cair um pouco o bico, às vezes vai levantar um bico. Depende muito do cavalo. Então esse conjunto aqui vai ficar alinhado para esse cavalo. Essa linha aqui, ó, tem que olhar, ela tem que estar tá alinhada com a carreta da frente. Aí é top, aí que seja o vão, tá no dólar, a altura. Pra vocês terem noção, eu entro aqui, ó, tá na frente, eu já entro de baixo,
Aí. Do lado da carreta que já é levantada. O baú, ué. A altura que você é. Você tá doido. Os meninos é problema. Calma. Nossa, como é que tá? Depois de pronto, tô tudo pronto. Eu gosto demais. O Dolly. A primeira carreta. Mesmo na primeira carreta, dá mais um palmo. O Roger liberou, galera. Contar de quem é essa carreta aqui? Essa carreta aqui é do tiozão, o véi boy. O que acorda 3 horas da tarde e dá bom dia pro povo. Vamos pro povo, que essa carreta aqui é do véi boy. Que acorda 3 horas da tarde e dá bom dia pro povo. Com certeza muitos já vai saber quem que é. Vai. É bom que ele acorda e ele vai lá. Fala, galera, hoje foi meio agarrado aqui. E agora que eu tô aparecendo aqui pra vocês, mas ele não conta que tá agarrado a cabeça no travesseiro. Acorda tá todo dia. Aí, galera, a carretona do Pega Horário. Inclusive, eu fui um dos que tocou ele pra comprar essa carreta, viu? E ele tinha pedido tudo errado, eu fui lá e fiz ele modificar algumas coisinhas. Quantas molas aí, ó, Roger? 54. 54? Aí sim, galera. A minha já é alta. Tem 42, a minha? 42. Aí ele vai colocar o pé da... Pra ficar legalizado, ele vai colocar o pé da quinta roda mais alto. Ficou top, ó. Aí. Ai, amigo. Olha, pensei, tem quase melhor porque uma mulher. Você é doido. Faz uma forcinha pra colocar aqui, né, Roger? Faz. Hã? Faz. Quantos quilos pé? Nada, tem que pegar no... Quantos quilos dá um fecho desse? Ah, dá mais de 200 quilos. É doido. Topa. Tá acabando de fazer ainda, galera. Carreta zera. Quatro eixos, até os pneus. O velho anda meio dormindo, acordou em cima de um trevo. Rastou os pneus aí. Na pezinha vermelha, ficou sabendo, né, que passou um trevo direto. Só anda cochilando, hein? Aí, a altura, galera. No vídeo não dá pra ter uma noção, mas eu tenho 1,85m. Deu 1,98m, Roger? 1,98m. Aí. Vamos ver, né? E a nossa aí, ó. Deu mais ou menos a mesma altura aqui, sim. Ah, deu igual, tem, né? 1,95m. 1,95m. Aí, ó. Chama. Vai dar mais ou menos a mesma coisa. Cadê? Tá no marcado. Tá ali, não tá não, né? Eu tô aqui lá adiante uns 3 centímetros ali. É, não, acho que dessa altura não. Então vou ter que colocar mais, velho. Ficou mais alto que eu. Desmancha tudo aí, velho. Você tá doido. Aí, galera. E uma novidade, quando eu vim aqui, que seu pai ainda não tava fazendo, era de bolsa, né? Era de bolsa. Antigamente não fazia, não. Agora estamos fazendo tudo. Carreta, eu vi ali, ó. Suporte ali, ó. Vou mostrar pro pessoal. Inclusive aquela do Pega Horário, esse bonzinho tinha levantado aqui. Desceu lá do sul, veio levantar aqui, hein, pra vocês verem como é que é as coisas. Aí o Pega Horário vai dar uma baixadinha nela pra trabalhar. Assim, uma baixadinha de 3 palmas, ela ainda ficou muito alta. Você vê que a gente tira, né? É. Depois coloca. Esse aí é original? Isso, original. Aí pega e coloca esse aqui. Elevado. Tem alguns maior, Roger, ou é tudo o tamanho padrão? Agora é tudo padrão. É, não tem. Se o cara que igual que é do Pega Horário, é esse mesmo? Isso, desse mesmo. Como é que você faz pra aumentar mais? A gente aumenta o calço da bolsa. Que é esse daqui daí, ó. E a ruralzão, né, galera? Hã? Esse porte daí, ó. Tem de vários tamanhos. Só tá com 2 tamanhos, mas tem de vários tamanhos. Sim, igual aquela pezinha minha lá, por exemplo, que é quadrada. Faz o tamanho que quiser. Se você colocar capotando pra frente, os homens fazem, isso é problema. Isso aí, ó. Eu vou mostrar pra vocês ali, né, tirando a roda caçamba lá pra fora. Então tá aí, ó. Quarto eixo do Pega Horário aí, ó. Você tá doido. Ó. Chama. É, o velho vai ficar enjoado, hein. O problema é que ele não dá conta, né. Rodar. Imagina que o velho subindo em cima da carreta puxando a lona. Vai nem, doido. Vai não. Você tá doido. Sei que ele vai deixar no grau e colocar um cavalo em massa, vai ficar padrão tiozão, os guri. Então, meus parceiros, isso aí, ó. Deitando aqui, subi a placa também. Eu gosto demais, velho. Fico apaixonado com isso aqui. Ô, meu Deus, olha isso aí, doidinho. Olha isso aí, não. Quanto mais você abre a cama, pior. Mais fica, parece que menor. Olha isso aí, assim, ó. Olha aí.
Oh, meu Deus. Você tá doido. Olha aí. O Lameiro vai dar 1,40m mais ou menos. Bora lá pro meu parceiro. Próximo vídeo vocês vão ver aí. A gente então lá no tatuado, famoso sacudido, que é ponto de apoio nosso, galera. É em Leme. Vou mostrar pra vocês na Ianguera, hein. Isso aí então. Sem palavras. Sou muito agradecido com o serviço desse pessoal aqui. E além de ser um pessoal muito profissional, a simpatia, né, de estar aqui com eles aqui, a amizade que eu criei com eles, dia a dia aí conversando, que é humildade. E virou meus, além de parceiro, meus amigos, né? Você tá doido. Então vocês acompanham que já já a gente tá aqui com a câmera fria aqui pra fazer o levante, pra colocar na ação pra vocês. Fechou, tropa? E galera, assim, pra dar continuidade ao nosso trampo, sempre que a gente faz aí, é pra vocês que tem Instagram e gostam dos conteúdos da gente aí, a gente dá continuidade nos trampos, a gente depende também de vocês aí, pra gerar conteúdo e tal. Então eu queria pedir pra vocês aí, com muito carinho aí, segue o Instagram do Posto de Mola Santos Expedito, que é um dos nossos patrocinadores aí do Instagram e do canal, né, que tá aí desde quando eu vim na Quarto Eixo, tá aí na propaganda pra vocês no início. É, todos esses patrocinadores nossos aí, o pessoal que tem Instagram aí, fortalecer e seguir eles aí, que é pra gente dar continuidade e falar, vim através do Bocão, que a gente depende de vocês aí, ó. Que aqui é parceiro de verdade, viu? Então, vamos fortalecer isso aí. Pra vocês verem os trampos também, né? Sempre levantando as carretas de alguns influencers, igual tá ali do Pego Horário. E um dia você vai precisar de fazer um levante ou de um socorro, e quem tá aí pra atender vocês são eles. Show? Tamo junto então. É os guris.